Linguiça pâté defumada. Descrição: A linguiça pâté defumada pode ser um tipo de embutido ou um produto de charcutaria que combina características de linguiça e pâté, talvez contendo uma mistura de carne defumada e temperada, que é então embutida em uma tripa ou moldada em formato de linguiça. Se possível, recomendo procurar informações em fontes locais ou específicas da região onde esse produto é conhecido, como sites de produtores de embutidos ou estabelecimentos especializados em charcutaria. Dessa forma, você poderá obter uma descrição mais precisa e detalhada da linguiça-patê defumada e suas principais características. A linguiça-patê é um tipo de embutido culinário que combina as características da linguiça tradicional com a textura e sabor de um patê. É um produto que pode variar em ingredientes e preparo, mas geralmente envolve uma mistura de carnes temperadas e moídas, combinadas com ingredientes adicionais para obter uma textura cremosa, semelhante a um patê. Para fazer a linguiça patê, carnes de diferentes tipos, como porco, frango, peru ou até mesmo carnes mais exóticas, podem ser usadas. As carnes são geralmente moídas e temperadas com especiarias e ervas para conferir sabor. Além disso, ingredientes como gordura, creme de leite, leite e manteiga, ou outros componentes são adicionados à mistura para alcançar a consistência de patê. Após a mistura dos ingredientes, a massa é embutida em uma tripa natural ou sintética, semelhante ao processo de preparo de linguiças tradicionais. Em seguida, a linguiça patê pode ser cozida, defumada ou assada, dependendo da receita e preferências culinárias. A linguiça paté é uma opção saborosa e versátil que pode ser servida como aperitivo, entrada ou até mesmo como parte de um sanduíche. Sua textura cremosa e sabor rico a tornam uma alternativa interessante para os amantes de linguiças e patês. Lembrando que as variações de receitas podem ser encontradas, e a descrição pode variar dependendo da preparação regional e das preferências do chefe ou produtor.